Pessoal, isso aqui é um martelo, também chamado de martelo de unha. Por que martelo de unha? Por causa dessa parte aqui, ó. Parece uma unha. A gente usa ele para arrancar prego. Prego de madeira. Esse lado aqui é a ponta onde a gente bate a cabeça do prego. O meu é com cabo de ferro, porque a gente usa muito ele também na obra. Por isso que o cabo tem que ser mais resistente. Mas o convencional para carpintaria ou marcenaria, o cabo tem que ser de madeira, até para que não te cause fadiga. Existem diversos tamanhos de cabeça e também de corpo do cabo. Você vai usar um tamanho específico de martelo para cada tamanho de prego.